Titi, você tá pro seu lado, mas que foi, foi. Mostra o lábios pro Tite, discutindo ali o Rodrigo Caio, e era pra expulsar o Emerson também. Pra você... Então levou em dois lances, não é isso? É, mas aí... Os dois lances interpretativos, errados. Porque teria que ter expulsado o seu Rodrigo Caio, e aí teria que ter expulsado o seu Sheik. Então levou em dois lances. Exatamente. Ó, tá aqui, mostra a camisa aqui da casa do Zezinho, que ontem, educação em campo... que é do Luiz Fabiano, ó, 3 mais 6, 9. E daqui a pouco nós vamos mostrar para vocês quem foi o ganhador dessa camisa, né, maravilhosa. Vamos mostrar quem que tá concorrendo, que chegaram... Fala a verdade, não mente, porque na televisão tem uns caras que mentem pra caralho. Oh, chegaram 200 mil vídeos, 800 e meio, 800 mil... É mentira. Vamos falar a verdade. Quantos vídeos chegaram? 357 vídeos chegaram para nós, de sexta para hoje. Mostra aí. Pessoal do programa dos Donos da Bola, eu sou a Thaís, eu tenho 16 anos, eu sou São Paulina desde que eu nasci, vocês podem ter certeza que ela vai estar muito bem guardada, porque pra mim ela não é só uma camisa, ela é um manto, tá? Então... Boa tarde, Neto, galera dos Donos da Bola, muito prazer, meu nome é Luiz. Neto, nós tricolores estamos seguindo seus passos, vamos lá. Algumas folhas de hortelã pimenta, algumas folhas de hortelã pimenta, como você pode ver. 300 ml de leite desnatado, certo? E uma colher de sopa de mel. Calma aí, tá difícil de mostrar aqui. Vamos chacoalhar um pouquinho aqui, ó. Vamos lá! Talvez seja aquela, cara, a saída, vamos dizer, principalmente para se retornar um bom caminho ao monstro. Neto, uma delícia! E manda pro jogador do Corinthians, viu? Que não, quem vai passar ele bem é você! É verdade, cara. Tem que mandar pro jogador do Corinthians, pra jogador do Flamengo, pra jogadores do São Paulo, de um monte de time. Então tá a camisa aqui. O pessoal de São Paulo fez uma coisa muito bonita. A casa é do Zezinho. Daqui a pouco nós vamos dar o vencedor da camisa. Todas as camisas que os jogadores entrarem do São Paulo ontem vão ser autografadas com eles e vão estar no Mercado Livre. Parabéns aí ao marketing do São Paulo e principalmente ao Rato, que é o grande Rato, que era da Top e hoje é do São Paulo. Vamos mostrar o lance do pênalti, aí eu queria que o Bragueto, o Alex, o Denilson, o Penta e o Tiburcio, não, maravilha, você tá com maravilha hoje aqui. Mostra pro Bragueto pra ele falar pra gente aí, que ele que é da área. Tá aí o lance, mete a bola, aí o Reinaldo faz ali a passagem, aí o Diego Macedo, que não é lateral, que é a ala, e quando o árbitro vem consciente no lance, você tem que prestar atenção. E eu fiquei quietinho na hora da transmissão. Eu esperei a imagem. Não tem isso, Bragueto? Tem. E em cima do lance, né? O cinema se esforçando para deslocar, sair da os jogadores que estavam na frente, encobrindo, ele sai. O cinema ontem parecia um garotinho começando a apitar. A Globo, né? Ontem falou que não foi pênalti. Foi pênalti. E assim... É, nós tivemos na semana passada alguns lances também que o jogador usa a mão nas costas, mas o pênalti foi embaixo, né? Até o calço, olha lá. Ele perde, passa a bola. Cara, por isso que eu sou bom pra caramba, que eu falei isso ontem. Pênalti. Não foi em cima, a hora que ele calça com a perna esquerda, não é? É uma alavanca embaixo, falta. Aí, ó. Dentro da área, pênalti, claro. Aí vocês que ficam enchendo o meu saco, cambá de Zé Ruela, que é corintiano, que é Corinthians, aí, ó. Não tem, aos 46, na hora falei que foi pênalti. Foi embaixo o pênalti, que ele calça um menino aí, o Lucas Evangelista, se eu não tiver errado, o Diego Macedo, Reinaldo, aí o Tite... Reinaldo. O pênalti é embaixo, não é em cima, e aí, Denilson? Eu acho que o pênalti também começou em cima, Neto, né? O empurrão em cima. Mas se ele não faz embaixo, ele não dá o pênalti, Denilson. Então, não, mas aí o Reinaldo tenta dar sequência na jogada. Também, antes de falar dessa jogada, houve uma dúvida se ele estava impedido ou não. O Paulo André dava condição, na minha visão, cara. Eu vi um lance assim. O Paulo André estava dando condição, então acho que era jogada normal. E aí o Diego Macedo, que entrou muito bem na partida... Muito bem. Jogou muito bem. Muito bem. Ele não estava vendo nem a bola, Neto, quando ele dá o bote. É porque tem gente que tá olhando a bola, tem comentarista letrado aí que tá olhando em cima, e não foi em cima, meu irmão. Foi embaixo o pênalti. Acho que o Paulo André dá condição aí, ó. Foi normal o lance. Eu acho que não tá uma jogada lance normal. Lance legal. Lance legal. E aí, Alex, você que foi um baita do atacante, centroavante, o rei do tecido ligeiro do Braz. Ligeiro. Pênalti, claro. A perna esquerda do Diego Macedo, ele erra a passada e acaba acertando o jogador de São Paulo, pênalti. Maravilha! Legítimo. Agora, o importante é como disse o Neto, né?
Depois o cara vê 200 vezes, é fácil. Quero ver você na narração. Bola, desculpa, ele não tá vendo nem a bola quando ele dá o bote, ó. Não, não viu nada. Não, foi tão legítimo. E aí é um erro gravíssimo. Aí é um erro gravíssimo. Ah, ele errou a passada. Olha lá. Aí é um erro gravíssimo do pessoal do Bragantino, é um erro gravíssimo do Tite, que colocou ele como ala, e aí ele teve que fazer a função como lateral. E você como lateral, num deu lance, dois passes, num lance como esse, a cobertura é diferente, meu irmão. É outro tipo de cobertura, o zagueiro já deveria ter avisado ele na cobertura, e que não fizeram. Pode ver o lance, ó. Olha onde ele tá marcando lá em cima, ó. Já tá marcando errado, ele não acompanha o jogador. Se ele tá na frente do jogador, o jogador não domina a bola. Isso é erro tático, isso é erro de quem não sabe fazer a cobertura do zagueiro, meu irmão. Essa é a verdade, e fez pênalti sim. Vamos ver o pênalti aí, o Tite. Aí, ó, grande Tite. Fala a verdade, o Tite é um monstro, cara. Tite, não vai embora do Corinthians, pelo amor de Deus. Ô, Tite. É nóis, mano. Ô, Tite, cuidado, hein, Tite. Tem os caras que você acha que é seu amigo, seu amigo, pediram a sua cabeça, viu? É nóis, mano. Fica esperto, Tite. Vai, Corinthians. E tem que falar a verdade pra você, Tite. Tem gente que tá do seu ladinho aí, foi pedir sua cabeça, viu? Fique esperto, viu, Tite, com quem você anda, hein? E com quem você conversa do lado. Primeiro é o seguinte, Denilson, você acha que o Rogério Ceni tem que continuar batendo pênaltis na equipe do São Paulo ou não? Rapaz, isso aí que você falou é sério, hein, Neto? Isso é uma coisa muito séria, você trabalhar com profissionais do seu lado querendo trair, te derrubar. Aí é ruim, uma situação, já o Corinthians já não vive uma situação cômoda e você ter do seu lado trair, aí fica difícil mesmo você dar sequência no trabalho. Mas enfim, em relação ao Rogério Ceni, o Muricy na própria coletiva disse que ia bater um papo com ele, que foi o primeiro pênalti, que queriam jogar a culpa no Muricy dos outros pênaltis. O Muricy não estava no São Paulo na época. Mas enfim, depende muito da conversa também, primeiro, do feeling do jogador, né? Primeiro, do momento do jogador. Primeiro do lance, Rogério, dá, né, pra perceber que ele não olha pro goleiro, ele vai já direto pra bater o pênalti ali. Que por sinal, muito, olha, ele já vai direto pra bater o pênalti lá, certo, Denilson? Eu tenho a sensação que ele queria bater no meio, né? Pelo posicionamento dele. Ah, não acho. É, pelo posicionamento que ele tem pra ir pra bola, pra em direção à bola. Pela trajetória da bola? Pela trajetória não, porque o Rogério... Olha aí, Denilson, ele não foi bater no meio. O Rogério, ele bate muito bem aquela bola do peito de pé. Não, tá, ele vira o pé e... Mas ele bate muito bem. Tá. E pelo jeito que ele se posicionou, eu tenho a sensação que ele queria bater no meio do gol. Não. Como o Cássio esperou até o último segundo... Ele mudou. Aí ele tentou mudar e foi quando ele errou. Alex, quer dizer, o Cássio defendeu, né? Eu sei que bateu bastante pênalti, que foi um baita de um jogador. Eu acho que nesse lance aí ele tentou fazer isso aí mesmo. Ele tentou bater cruzado. Mas o forte do Rogério é que essa bola meia altura. Eu não sei por que ele tá mudando. Ele tá mudando. Porque o forte dele é essa meia altura forte. Isso. Ele bate muito bem e é muito difícil bater essa bola aí. Essa daí, na realidade... Às vezes o goleiro pode até chegar, mas não chega com força pra tirar a bola. Essa, na realidade aí, a gente tem que ver também que o Cássio fez uma bela na defesa. Nossa, porque se o Cássio não chega, era no pé da trave, é o pênalti que todo jogador sem bater. Ali no pé da trave. Olha, bateu forte. É. Então o Rogério Ceni, o maravilha, o Rogério Ceni tá perdendo pênalti de todos os jeitos. Perdeu em cima, perdeu embaixo, perdeu batendo no meio do gol contra o Lauro. Chega uma hora, ô Rogério Ceni, você sabe que eu sou seu fã, você é um dos maiores goleiros da história do futebol mundial. Pô, baixa a bola, pô. Tem hora que não precisa. Já tá com 40 anos, já tá encerrando a carreira. Pô, deixa pra jogadorzada lá na frente, meu irmão. Deixa pros caras de linha ter responsabilidade. Deixa pro seu Jato, deixa pro Aloísio, deixa pros caras bater o pênalti, cara. É isso, às vezes a gente tem que abaixar a bola, dar dois passinhos pra trás, velho. Porra, tá lá, fica lá no gol quietinho. Alguém vai ter que pegar a bola pra bater. Não, você quis ir lá, pegar, já errou três. Pô, para aí, meu. Ele tinha errado três antes do jogo. Presta atenção no que eu tô falando. Ele tinha errado três. Três já. Certo? Aí ele é goleiro. Ele já fez três defesas maravilhosas do jogo. Fica lá de braço cruzado, velho. Não sai de lá, não. Alguém tem que bater esse pênalti. Aí se ninguém pega a bola, aí ele vai assim, ó, mas ninguém pegou a bola, vou eu, né? Ninguém pegou a bola, vou eu, né? Pô, não tem macho aqui, meu irmão. Aí não, aí ele pega a bola, vai lá e erra de novo. Tem hora que a gente tem que abaixar a bola. Maravilha, o que você pode falar? Olha, e tem um lado também psicológico dele, que ele já não tem marcado gols. É o quarto que ele errou. Tá certo que em toda a sua carreira, em 23 anos, parece que ele errou só 18 pênaltis. Mas ontem era o momento crítico do jogo, 44. De 78 pênaltis que ele bateu, ele errou 18. Então, agora, veja bem. Nós estamos falando aqui sobre o Rogério, que não fez o gol. Rogério, ele não é artilheiro, ele é goleiro. Ele é goleiro do São Paulo.
Paulo. E ontem ele salvou o São Paulo. São Paulo era para ter tomado uns dois gols, não tomou, graças a Rogério. Meteu uma que ele tirou com a perna, com o pé esquerdo. Ele a outra pegou que do ele che... fechou a o cabeçada che... do Paulo André no chão, foi cara a cara. Pô, sensacional. Foi a defesaça. Então isso. Ele segurou 0-0 pro São Paulo. Agora, ele deveria ter caído fora, mas também se tivesse caído fora, quem sabe eu estava aqui. Cadê o Rogério Ceni? Não é o dono do time? Não, aí... Por que ele deixou no seu mas aí, bater? Maravilha. Ele frouxou? Mas aí, Bragueto, aí é uma coisa que cada um fala o que quer e cada um pensa o que quer. Ele deveria ter saído fora. Não, a verdade é o seguinte, a primeira coisa que ele é goleiro, cara. Então, ele não é atacante. Ele não é atacante. O que você pensa sobre isso, Bragueto? Até a responsabilidade de ir até lá, já ter errado 3 pênaltis. É, na verdade tem que dizer que quando é uma decisão, a gente costuma dizer que o presidente é que devia de bater. Ele é considerado presidente do grupo, pelo menos foi lá, bateu o pênalti. Assistindo também, ele telegrafou, né? Eu nunca joguei bola igual a vocês aqui, Denilson Penta campeão, mas lá na escolinha, um pouco que eu joguei, o treinador falava que não se deve olhar pro goleiro. Numa câmera nossa aqui, ele olha pro lado que ele vai bater, ele olha e põe a bola ali. Ele telegrafou, para mim ele telegrafou. Eu vou dar um exemplo, eu já perdi vários pênaltis jogando futebol. Vários. E teve jogos, por exemplo, que mesmo com a responsabilidade que eu tinha, bom, eu falava assim, ô Nilson, vai lá que eu não tô legal pra bater, cara. Ô Viola, vai lá que eu não tô legal pra bater. Você também batia pênalti, Alex. Isso é normal. Não tem isso, ó. Hoje eu não tô legal. Pô, bate lá então, meu irmão. Não tem que fazer isso? Tem momento que você tem que ter humildade e saber que aquele momento não é seu. Entendeu? Pode outro atacante chegar e bater. Agora, Alex Neto, só para acrescentar, o mal do São Paulo é que o São Paulo ficou refém do Rogério Ceni em todo esse tempo para bater pênalti. Então não tem um macho atacante do São Paulo, como disse o Neto. Não, mas não teve um sim. Aí o cara teve vai... o Aloísio contra o Criciúma que o Rogério Ceni não deixou. Então, mas aí também acabou. E disse nada mais. É aí que o Jadson errou. É que o Aloísio ontem também estava fora quando teve o pênalti. Não, tudo ele bem. Ele não estava em campo. Mas cadê o seu Fabiano, que nunca está lá, que nunca joga? Então, cadê o seu Jadson? Então só tem que ser Rogério Ceni. A vida inteira só tem que ser Rogério Ceni. Só que tem um detalhe. Eu vou em cima da coletiva do Muricy. Perguntaram para o Muricy se ele bateria, se o Rogério Ceni estava para bater o pênalti. O primeiro Muricy era respondeu. Quem? Aqui não é várzea, que cada um levanta a mão e pede para bater o pênalti. Claro, tá certo. Estava lá na lousa. Já saí certinho. É, Rogério Ceni e Aloísio. O Aloísio não estava e quem tinha que bater fala era o Rogério Ceni. Na verdade, Ceni. Sempre são dois, né? Pelo menos a gente que então, jogou era o Rogério Ceni e Aloísio no então, São Paulo. Então, você sempre tem dois para bater o pênalti, né? Quando eu jogava no Corinthians, quando tava 0-0, os caras viravam e ficavam assim, ó. Ei, Neto. Aí eu tinha que levar gente que veio. Aí já tava 2-0, todo mundo queria bater o pênalti. É verdade, mano? Com certeza. Ah, deixa eu bater. Eu falei assim, eu não vou bater nada, não, xará. Quando tá 0-0, sou eu que tenho que bater, velho. Nesse momento, 3-0 é fácil. Pô, 3-0 é fácil. 0-0 é delícia. Nesse momento do vestiário, quando a da preleção, normalmente é na preleção, aí o Rogério Ceni pode falar. Falou, professor, puta. Desculpa, o palavrão. Coloca outro. Isso não é palavrão. Coloca outro, eu não tô legal. Nesse momento da preleção. Isso não é palavrão. Palavrão foi o que eu falei e que eu tive que pedir desculpa. Eu pedi desculpa. Hein, Netão? Né? Quer dizer, 0-0. Ó, oh, cheio de gente, hein, Neto? Vai lá, é, hein? É. Vai lá, assim tá é ó, fácil. Tem gente. Assim é fácil. Assim é fácil, né? Gente, na hora H área. Gente, sabe quando você quer ver os gols do seu time na internet e parece que tá tudo em.